Só vai ver. Esse é o meu. Agora eu posso colocar lá 2 minutos. Felizes sois vós, porque escolhestes a vossa vocação. Quando vos disseram, vim estudar no Pinheiro Manso. Perna. Pedro, vai lá. Fica lá com este homem. Os nossos cozinheiros. Os nossos cozinheiros. O cozinheiro cantor, o cozinheiro ajudante, o cozinheiro fotógrafo. Sim, meus irmãos, cá estamos hoje domingo a preparar um bom almoço para um dos nossos confrades em formação. Nossos confrades. Sim, é com muito gosto que fazemos sempre todos os domingos. E esta refeição para nos alegrarmos à volta da mesa em que o senhor nos reuniu. Vou publicar. Por isso, estamos muito contentes com o nosso fotógrafo, que sempre nos anima nesta cozinha, para nos voltar também, inspiração para trabalhar. O nosso Pedro também, que gosta de cozinhar um bom arroz. Então, por isso, vocês estão convidados um dia para passar, mas trazem pelo menos por volta de 50 na mão, está bem? Está bem. Muito obrigado.